Você é famoso do jeito que você tá. Você já recebeu proposta, assim, de algum cara? Assim? Não, velho. Não, eu não recebo. não Nem de mulher ninguém ah, para, propõe, para. não. Opa, eu tô igual opa, a Carol. Opa, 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 eu tô opa, igual, opa, a Carol. Opa, opa, opa. É igual a Carol. Nem de mulher. Opa. Nem de mulher, Eu, tem, eu, eu já vi várias mensagens no último podcast nosso de mulher. Nada. Falando assim, pô. Todo casado, esse, casada, esse casada esse com oitão filho. O fichão é um coroa. cara foda. Esse três oitão é um cara foda. Mas sem falar de putaria. Esse três oitão é homem mesmo. Eu queria o três oitão mandando em mim. Eu, eu não, mandando em mim não tem não. Tem, tem <laughs> mandando em mim não tem. Eu queria que meu marido tem, fosse tem... assim, Né, é isso que ela diz ou não? Eu queria que tem meu marido também. fosse assim. Eu também. queria que meu filho fosse assim, né? E tem de mulher querendo fichar com você. Tem mulher querendo fichar com você. Não tem nada? É? Você não quer que seu filho ande de burro? Você quer que seu filho ande de burro? Rapaz, eu conheço bitcoiners que foram para os Emirados. Viu? Nos Emirados, não vai, vai ter professora lésbica ensinando como é que cola velcro para menina de 7 anos. Vai ter isso nos Emirados? Vai ter ladrão nos Emirados arrancando o negócio do seu pulso? Vai? Relógio do seu pulso? Vai ter isso nos Emirados? Vai ter ladrão nos Emirados? Alguém vai meter arma em sua cara nos Emirados? É, 72% da população de Mirados é, é expat, né? São pessoas que não nasceram lá, que não tem cidadania, inclusive, né? Uhum. Rapaz, eu não sei se. se é uma, é uma, é uma, é, lá tem qualidade de vida ou não tem? Agora você não pode ter arma. Ali é a propriedade privada de uma família, não é isso? Você vai ficar ali enquanto você. Você vai chegar pra um lugar desse e dar testa na família real, que é dona do lugar. E que levou 5 mil professores de jiu-jitsu pra treinar o povo tudo em. Pois é, você vai dar testa. É. E por que você acha que você tem direito de dar testa nos dono desse país, não é isso? Sabe porque você nasceu aqui? É. Eu, eu fico pensando bastante naquilo que você conversou lá com, com o Igor, assim, em respeito de filho, assim, sabe? Tipo, eu tenho uma menina. eu É óbvio que eu quero ter que ela tenha a melhor família, o um melhor marido, que ela prospere, que ela case pra sempre. Né? O que aconteceu com meus avós, eu quero que aconteça com ela. Mas. Eu fico pensando também assim, sabe? Será que eu quero um homem que fica mandando na minha filha? Você quer, não quer que ele seja o cabeça? Você quer que ela mande nele? Você quer aquela casa com bunda mole, é isso? Cara, hein? não, não é isso que eu, eu quero. quero. Mas você quer um homem é. que fica mandando na sua filha? Dependendo do que ele ordenar, se ele ordenar coisas que foram vontade de Deus, quero. Você quer um cara que impeça ela de ser uma vadia ou não? Claro. Que impeça ela de fazer merda, de fuder com a vida de seus netos, hein? Isso eu quero. Depende da ordem do cara, não é isso ou não? Eu não sou contra a autoridade. Eu sou a favor da autoridade. Eu sou contra a força sem a autoridade, que, que é a força sem a legitimidade, não é isso? O cara ficar usando a força sem, sem ter um, uma legitimidade para usar, não é isso? Um abuso, você é fala. Isso. É isso. É, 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 porque abuso é excesso quando há algum direito, não é isso? Então, a, o uso, de... da, uso da força sem a legitimidade é quando não existe nenhum direito, não é isso? Quando o um vagabundo chega aqui e mete uma arma na gente, ele não tá usando abuso de direito, ele tá violando totalmente, ele não tem direito nenhum, não é isso? Com certeza. É isso. É, pois é. Eu não me importo que que que, que o marido... Inclusive, se você casar sua filha bem cedo, se você casar sua filha com 15 a 20 anos, com um cara que tenha 30, 40 anos, é muito difícil que ela não ouça o cara, sem ele precisar ordenar nada, porque o cara vai ter várias vezes o patrimônio, o asset e a experiência dela, não é isso? Sua filha de... 20 anos casada com um cara de 40 Ah, o casamento Mediterrâneo, que é um modelo superior Em todas as pesquisas estatísticas, né, em todas as Civilizações, é uma diferença, inclusive Aristóteles E Platão demonstram isso, é uma diferença Entre 15 e 18 anos seria o ideal, não é isso? A janela, a janela de fertilidade Da mulher é ideal né, Entre 15 e 30 anos e o cara é Entre 30 e 45, não é isso? No, como a gente já conversou aqui uhum. Eu, baseado na experiência de Jesus Jesus precisava se batizar? Sim ou não? Deus precisava se batizar? Deus precisava se batizar? Claro não, que não. Né? Claro que não. E ele disse que ele se batizar porque para dar exemplo. Para dar exemplo. Tudo que Jesus fez na vida foi para dar exemplo. E o exemplo maior da vida de Jesus, na minha opinião, foi não se chamar, não se chamar de Messias, não se chamar nem sequer de professor e não fazer nenhum milagre público antes dos 30 anos, não é isso? Homem não, é homem antes dos 30 anos, é fisiológico. Ele deu esse exemplo, não é isso? E através de Maria ele deu exemplo em que idade a mulher está pronta para ser mãe, não é isso? Você vai entregar seu. Você acha que é Você acha que, eu... Você acha... Você acha que um sei. cara Você entregaria a sua filha para um homem de menos de 20 anos? Também não, cara. Eu Você... que... Você acha não que... sei também. Não Você sei, acha não que sei. eu, com 20 e poucos anos, com 21 anos, não tinha condição de ter uma arma. Tem não condição sei, não de sei. Te assumir um não, compromisso para com da vida. Não, eu tenho um caso. Eu tenho um caso na minha família que, se ela tivesse ficado com né? um cara de 20 anos, hoje ela estaria super bem. Eu tenho caso e ela não ficou. Ela, oh. não é. sei, não sei, o cara de 20 anos era homem, o, o problema, cara de 21 de 20 anos, de 20 anos o, era homem o problema não é sei. que uma mulher de 20 anos e um cara de 20 anos o cara só faz ganhar valor e a mulher só faz perder valor, aí quando essa mulher tiver 35 anos, esse cara tiver 35 anos ele vai ter oportunidades melhores do que ele já teve na vida e essa mulher vai valer 10 vezes menos pra ele do que ela valia e pra sociedade então é isso, esse nó de homem e mulher da idade próxima se relacionar a tendência com o tempo é a diferença o valor sexual divergir e acontecer o... o em, não, não em todo caso, mas em geral, nos grandes números, e a, a explosão de divórcio de, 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 de que tá acontecendo. Não entendeu o ah, que eu tô dizendo? Eu entendi, cara, mas. Uma é... mulher de 30 ou de 20 eu vale entendi, mais? Eu um homem de 30 ou de 20 vale mais? Um Sim. homem de 30 vale mais que o de 20. Eu, pô, não tem mais renda, mais patrimônio, mais Sim, tudo, ou não? Sim, tem mais experiência. Isso. E se uma mulher de 30 vale mais que a de 20? De 35. O cara só faz ganhar valor até 35 anos, a mulher só faz perder. Você... Por, que, por que, que ela só perde valor? Porque a mulher eu? já começa com a fecundidade máxima. A o que a mulher oferece para o homem é o quê? Fertilidade. E... Entendi. Quanto mais homem ela dormir, ela tem mais ou menos probabilidade de trair o cara. Estatisticamente, a chance cada pênis que toca na mulher, a chance dela ser uma boa mãe e boa esposa cai a metade. Isso é dados públicos aí, de, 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 dos próprios governos esquerdistas. Tem fonte isso? Tem aí? fonte, isso aí. Se você quiser pesquisa no meu substack lá, Renato do 38, então, tem lá dados, inclusive, do governo americano. O Quanto homem, mais homens quantos, a mulher se Quantas mulheres o cara dormiu é indiferente na, na probabilidade de divórcio. Da mulher, é, é a probabilidade de divórcio dobra a cada homem que toca nela. é O cara pode ter 20, 30, 40 mulheres na vida que ele vai continuar sendo um bom marido. Bom marido não, mas a chance do cara se separar é indiferente. O cara. A chance dele ser um bom marido não é dependente não disso. Não depende disso. Eu não tô dizendo que ele vai ser um bom marido porque comeu mil mulheres. Não entendeu o que eu tô então, dizendo. Não, eu tô sim, dizendo que é indiferente. Entendi. Isso não é um fator relevante no é um agregado. Entendi. E pra mulher já é relevante. É. A mulher tá no seu valor máximo. No início da sua, da sua vida, da, da sua, vida, da, da sua fértil. vida fértil. O homem só atinge seu ápice. Com 30, 35 anos. O, a, a mulher tá fértil com 60 anos? Não. A mulher é, tem mais ou menos chance de ter um filho com doença com 50 anos? A, a, a gravidez Sim. idosa que eles chamam depois dos 35 anos, não é isso? Uhum. Depois dos 35, 40, né? gravidez idosa que eles chamam, não é isso? Pois é, essa diferença é a diferença natural entre quando a mulher passa a ter o valor máximo e quando o cara passa a ter o valor máximo. Quem disse isso não sou eu. Aristóteles, Platão, Política, República, tá tudo lá. É casamento <laughs> mediterrâneo. É o que deu certo estatisticamente em todas as épocas, não é isso? É o que deu maior chance de sucesso em todas as épocas e civilizações. E não foi eu que inventei, inventei isso, porra. E coincidentemente é o padrão bíblico. Pois é. Ah, não sei, meu avô casou com a minha avó. Meu avô tinha 18 anos, minha avó tinha, sei lá, 14 e eles viveram 90 anos. E por né? que não era inverso? Hã? Por que seu avô não casou com 14 anos com a moleque de 18? Não. Não dá. Não, não dá, dá, o cara tem dá. que ter mais idade, mais experiência pra é, impor é, um pouco sim. como homem a mulher, né isso sim, ou não? Claro, ou claro não? com certeza, com certeza. E aí, aí a gente tem que pegar a probabilidade é, proporcional isso aí. Então é tipo assim, ele era 25% mais velho. <laughs> Absurdamente mais velho, não é isso ou é, não? 30 é, 30% mais é, A diferença de idade era pouco, mas proporcionalmente era grande. Mas o que eu tô viajando é né? porque eu não sei se é por isso que os casamentos eram duradouros, entendeu? Não é só essa questão de idade. Não, com certeza não era só isso, mas esse é um dos fatores que. que... É relevante Esse, esse é um fator. dos fatores relevantes. Os casamentos eram duradouros porque não, não existia divórcio sem culpa. E quando alguém era considerado culpado, era severamente punido, inclusive perdia guarda de filho, não é isso? Perdia dinheiro e perdia guarda de filho. Se uma mulher desse abandono de lá, adúltera, ela ficava com as crianças antigamente? Não. Ela ia pensar 100 vezes antes de ser adúltera, não é isso? O cara, se o cara abandonasse o lar, ele perdia ou não perdia o controle dos filhos há 30, 40 anos? Sim. Hein? Ele pensava ou não pensava que ele nunca mais ia ter um negócio de acesso aos filhos dele? Hein? Há o também que abandonou o lar, assim, muitos anos, na época. É, mas é... mas eu entendo, eu entendo o que existia você Existia fala... consequência para pessoa Sim, fazer merda? Existia, Tinha punição? Existia. Vale, a vale a pena ser vagabundo? Vale a pena se manter casado ou, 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 ou seu oportunista? Não, não. Hoje em dia vale a pena ser oportunista ou ser honesto? É. Eu acho que esse é o maior motivo que banalizou o casamento. Motivações e resultados. A, a, a idade tem relevância, mas essas leis eu acho que contribuíram muito mais para acabar com a instituição. Um terço dos homens entre 20 e 30 anos nos Estados Unidos não comeram ninguém nos últimos 12 meses, velho. Você entende isso? Um terço dos homens não comeram ninguém. Nem e puta. será que tem cara que tá comendo gente pra caralho? Com certeza. A hipergamia, a galera do topo Sim. ter acesso a infinitas mulheres hoje e atingiu um nível que nunca existiu no passado. Porque hoje o cara consegue acessar mulheres pela internet que não conseguia antigamente, o cara só conseguia acessar mulheres que ele conseguia acessar pessoalmente, não é isso? Exato, isso é pois muito é. foda. Pois é. Eu falei, tipo assim, ó, eu tenho, tenho um amigo meu, por exemplo, que ele chega na academia e ele bate uma foto dele assim na academia, velho. E começa a vir muito monte convite. De põe de no sexo, Instagram, né? cara. Rapaz, chove assim, ó. Pá, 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 aí, aí aí, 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 aí. Eu só passo o dedo assim, olha. Fala, é essa. Aí pois só um. Você aí, dá liberdade à mulher, o especialmente a adolescente. Pois ali, é, você dá liberdade à mulher, especialmente adolescente, abrir as pernas pra quem quiser, enganando ela, dizendo que isso não tem consequência, é a destruição da mulher, das famílias e da sociedade, exatamente. E ao mesmo tempo tem cara que não tá pegando ninguém, né, velho? Pois o cara é. tá no. E a mulher vai ficar feliz de ser usada, ela vai ser comida por esse que ele vai ser. A chance dela ter um relacionamento com esse cara é menor que a Mega Cena, não é isso? Ela vai Sim. ser comida por esse, comida pelo outro, comida pelo outro. Aí depois vai dizer que não tem homem, porque como ela foi comida por caras nível alto, ela vai achar que ela é digna daquilo, porque ela foi comida por vários desses, não é isso? Ela vai dizer que os outros que, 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 que se comprometeriam com ela são caras 3, 4 pontos abaixo, não são homens. Então ela vai dizer que não tem homem, exatamente. Cara, eu nem sei se é digno assim. Eu, eu vejo muito que ela pensa assim: tá tudo certo, entendeu? Ela sai com esse cara sem cobrar nada desse cara, tá ligado? Porque ela, ela sabe, tipo assim, pô, esse cara já pega todas as mulheres, eu entendo que eu sou, sou mais uma, e eu não vou cobrar nada desse cara, porque eu não tenho o que cobrar desse cara. E aí tá tudo certo pra ela. Rapaz, tá é viu? difícil, Você assim, acha que a maioria dessas mulheres que dão a jogada de futebol o artista, é, elas não têm expectativa de ter um relacionamento com o cara? Hum. Cara, é. Elas é muito difícil querem, você. É, difícil. mas eu acho que não existe essa expectativa. A expectativa não, é essa. Na cabeça delas é essa. Esse negócio de mulher, de, de você achar que mulher gosta de pênis, velho, isso, é isso é uma lenda, velho. Nossos avós todos sabiam muito bem, véio, que Gosta de rolo é viado. Véio. Você nunca ouviu isso na vida? Hein? Você, você já, alguma mulher já pagou pra você comer ela? Não. Alguma mulher já pagou pra você namorar ela? Nunca. Hein? Não. Se você disser aqui que você dá bunda a 100 reais, tem fila de cara quero lhe demoralizar aí, não tem não? Sério. Não tem não? Sério? Se eu, você agora se for lá pra. Como é o nome eu lá em São Paulo, uns viados? Você não consegue não é. ganhar dinheiro pra atorar uns viados lá? Você consegue? Não consegue ou não consegue? Eu? Hein? Será? Cê Será consegue? que algum pagar? Como é freio caneca lá, não é isso? Eu tive essa <laughs> conversa, inclusive, naquela conversa com o Petri com o Tiagão, uhum. Tiagão malhando e tal. de você ter alguma dúvida que você ganhar dinheiro agora no com meu nome no Frei Caneca? Ele não, não tenho nenhuma dúvida, ganharia. Digo, você já, você já. Alguma mulher já pagou você pra você comer? e disse, não, tá aprovado, não é isso ou não? Hein? Você acha que até o Robertinho poderia pegar uma grana lá no Frey Se você chegar agora <laughs> e dissesse ali, e se você chegar aqui. Inclusive, eu falei isso com o Imagina, imagina oh. como é que eu falei isso com um dos maiores assassinos. O cara matou gente com uma porra na PM eu cheguei que assim, é, Tiaca. É, é. Se você chegar aqui agora e disser assim Olha, eu vou dar a bunda Quem chegar aqui eu vou dar a bunda agora Você acha que não vai ter fila de gente querendo dizer que desmoralizou o desoltear, cair fora ou não? Hein? hein? Vai ou não vai aparecer os caras? Ah, eu acho que não aparece não, velho. O cara é grátis, velho? O grátis, O cara tem um histórico ali, né, velho? Não, mas você o, não o vai comer o tchaca, velho? Não, mas mesmo assim. É, não, o cara é, vai arriscar. É, é, o cara, o cara vai, vai Imagina o cara matou o seu pai, você não ia vir rabar o cara ou não? É, não, é, não aí o tá, que? tá aí, Você não ia não, se ligar. Eu ia a o cara. Não, também não ia não, pô. Não ia não, sai fora, sai fora. Comer tchaca, caralho. Quer comer Putinha eu na, na, cabeça entendo, cara, na cabeça não do cara, tô indo na cabeça do cara. O cara matou meu pai, eu comer o que é que cara? Mas ia ter uns caras querendo mas, se vingar aí, né? Ah, sei lá, mas não que Tipo assim, ó. Já comi até ele, não vou comer você, mano. Como quem você quiser, não Pica é grátis, velho. Pica Lago de fogo é de graça, velho. Público gratuito de qualidade é Lago de Fogo e Pica, velho. Isso aí é de graça, velho. Isso aí sem conta de graça. Qualquer um de vocês encontra conta de graça, se você quiser. Você é famoso do jeito que você tá, você já recebeu proposta, assim, de algum cara assim. Não, velho. Não, eu não recebo. Não, nem de mulher, ninguém propõe, ah, tá. não. Eu tô igual ah, a Carol, Nem não não de mulher. Opa! Nem de mulher. Eu, tem, eu já vi várias mensagens no último podcast nosso de mulher. Nada. Falando assim, pô. Todo casado, casada, esse casada com filho. É um esse oitão é um Mas cara foda. Esse oitão é Mas sem falar de putaria. Esse 3 oitão é um homem mesmo. Eu queria o 3 oitão mandando em mim. Eu, eu não, mandando mensagem. em mim não tem não. Tem, tem <laughs> mensagem, mandando né? em mim Eu queria que meu marido tem, fosse tem, assim, não é isso que ela diz ou não? Eu queria que meu marido também, fosse assim. Eu também. queria que meu filho fosse assim, né? E tem de mulher querendo fichar com você. Tem mulher querendo fichar com você. Não tem nada? Você não quer se comprometer, mas tem. Vou dar igual a Carol, como é Você não quer Coro... se comprometer vou por fazer causa da sua eu não Vou fazer igual a Carol. Sabe por que você não Fazer, fazer igual vai... a Carol, como é o nome da Carol Dias? É. Não, nunca, nunca teve nenhuma proposta. <laughs> é. Nunca. Sete milhões e meio que de... você <laughs> nunca, nunca vi ninguém. Sabe, mais... Sabe o <laughs> que eu tô vendo? Você não quer se comprometer porque sou mulher braba. Não, mas minha, sou minha sou cara. Sou mulher braba. Mas não é viu ela lá. Se eu chegasse. Se eu, se eu chegasse pra minha mulher e dissesse assim, rapaz, eu recebo 50 propostas de sexo por dia. De, a dinheiro, e eu ainda pro fio tá com você, não ia ser o um negócio pra valorizar ou não, hein? Sei lá, cara, sei, não eu acho que não. sei <laughs> eu acho que ia dar ruim pra você, velho. Então, Ele ali e fala assim: então a partir de agora você tá proibido de quem dar as caras. Que vai fazer cara. a gestão de rede cê, social sou eu, nem tá Proibido de dar as caras e aí você ia mostrar que lá a mulher manda em casa, velho. Você não. quer saber a é real? O seguinte. Ela que dá. Era, era, pronto, ela é. que inventou sair de rede social agora que perdeu seu dinheiro também, tá vendo, nome. É? Ela é? que é? falou, né? fora de rede social.